Sobre a utilização do metrônomo. É muito importante a gente treinar com o metrônomo, porque além das músicas ficarem com o tempo mais preciso, a gente também consegue trabalhar os acentos e melhorar a linguagem. Aqui no caso eu estou tocando com o metrônomo no nos tempos 2 e 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. É importante nós treinarmos a base. Também o solo das músicas. A gente pode atrasar um pouquinho, adiantar um pouquinho a base, dependendo do swing que a gente quer fazer. Thank you.